beleza? Então, de volta aqui com o Warface, acabei de ganhar essa arma aqui, acabei nada, eu já testei ela aqui há algum tempo, né? Eu já joguei um pouquinho com ela aqui pra ver como ela se sai, né? Acabei de ganhar ela aí, vocês viram o vídeo aí da intro, né? A intro, meio que intro aí, o Turn That to Not. A Remington 870 Haas. Acabei de ganhar essa arma aqui na Arbox, cara, olha, de Arbox de GP. Joguei lá 15 caixas e ganhei essa belezinha. Então vamos lá testar agora essa porra, né? Ó, a arma é foda, ela parece ser foda mesmo, né? Vamos ver aí, ó. Ela vem com essa mira aqui, morsa esquisitona. Que é uma... um red dot, sei lá, um bagulho assim que falaram pra mim. Só que ainda não tá tão personalizado assim, né? Mas tá saindo. Bom, deixa eu só uma sala então aqui, né? Vai jogar um team deathmatch, né? Pra... aqui, vamos entrar nessa sala mesmo? Nem sei se tá ganhando ou perdendo, mas vamos ver. Vamos lá. Essa arma, nossa cara, muito boa essa arma, tive sorte de jogar na Orbox, não tem segredo nenhum, é só você logar no jogo, ir lá na Orbox, clicar em comprar e abrir as caixas. Feito isso, é só você ter sorte e ganhar a Orbox, cara. Comigo foi isso que aconteceu, né, infelizmente aí, cara, felizmente eu consegui ganhar essa arma. Eu tinha 8k só, velho, 8 mil eu tinha apenas, fiquei com medo de jogar e não ganhar, porque uma vez já gastei 50 mil em Orbox de GP e não ganhei arma nenhuma. Nessa aqui agora eu gastei 8 mil e ganhei. Fiquei com, acho, sem dinheiro nenhum, né? Fiquei com 100 reais de dinheiro aqui, de 100 GP. Então, mas deu certo. Vamos então aqui agora, ó. Vamos lá pro abate, né? Vamos destruir esses caras aqui. Eu nem sei se a sala já iniciou ou não. Já. Isso. Lag, adoro esse lag. Vamos lá. Aí, lag. Vem em mim, lag. Aí, deixa eu equipar aqui. Vem, lag. Aê, computador bonito. Vai, placa de vídeo de merda. Não paguei 700 reais, não sei à toa. Aê, filha da puta. Vamos lá, manos. Então, esse mapa aqui é pequeno mesmo. Já é bom pra testar as 12, né, ó. Vou deixar na trugo mesmo. Ah, com esse lag aqui desse computador bonito meu, né. Ajuda bastante. Bom, então o cara aqui... olha, um já foi. Costinha FN2000, né? Ah, lá dá espaço pra dar respawn de novo. Deixa o computador aqui esquentar, né? Esse computador meu é que nem carro álcool no frio. Você tem que jogar uma partida antes só pra ele esquentar. Depois, na hora que ele pega também, não para mais, né? Pelo menos assim eu espero. Você não tem que jogar gasolina no carburador. Ah, não deu. VPR é um cuzão da porra, é um cuzão. Só isso que eu falo. Eu não vou falar nada assim de cuzão, porque eu também sou cuzão e jogo VPR, né? Mas vamos lá, deixa eu tentar matar, mano, por favor, cara. Vamos tacar a Neide ali, não vai, filha, saia. Ela tava com a Meteba, acabou a Meteba, né? Expirou, ela chegou a vez dela, morreu. Ó, vou pra esse lugar de novo, porque eu sou teimoso. Mesmo que o meu computador não quer que eu vou pra cá, mas eu venho. Eu sou teimoso. Então vamos vir pra cá. Ó, aqui tá precisando de mim. Não, não tá não. Nossa, tá precisando sim. Beleza. Beleza, mano. Double kill. Opa, desafio completado. Contágio. Não sei do que é isso. Deve ser de matar um monte de maluco na classe de médico, né? Ou algo assim. A gente travou até uma porrinha do bagulho. Sai, filha da puta! Costa. Ainda tomou um tiro. Se eu puxar a trugo, ela tem mais alcance ainda, ó. Se eu atirar mirando, né? É que meu mouse tá com o botão direito aqui. Ele tá com problema, cara. Então não tá dando pra mim mirar muito bem. Mas... você puxa a trugo, a precisão aumenta, né, ó. Morreu. Não. Achei que tinha morrido. Beleza. O cara morreu ali. Você viu o voador que o cara deu? O cara deu um mortão no ar. Ó, ela recarregada, ela é boa também. Ela não para pra recarregar, né? Não troca de pente, é bala por bala. Então isso ajuda bastante na hora do PVP. Ó. Quase, mano. Cara, aqui era só acertar certinho, tiro nele e matava já. Eu caguei na missão, mas vamos de novo. Vamos voltar. Tô vindo só por esse caminho aqui, eu não sei porquê. Ah, sei lá, acho que é mais viável, né? Tem mais nego por aqui, ó. A gente já joga as granadas, que é... nós já manja das putaria por esses lados. Então é por causa disso que nós vem por cá, né? Vamos dar a volta então aqui, ó. Tomar cuidado aqui por cima, né? Que os caras vêm tudo ali também. Aí aqui, ó. Você já pá. Já mete aqui a pistola na cara dos malucos. Tem ninguém ali, ele vai dar a volta aqui, ó. Falei pra vocês, né? Beleza. Eliminação rasteira, double kill. Eu vou sair daqui porque o cara vai voltar e vai me fuzilar. Ai, caralho, mano.
Beleza. O cara da VPR morreu de novo. Não tem vez aqui, meu irmãozinho. Agora ele tá com sangue nos olhos e vai querer me matar. Deixa você... Corre, corre, corre. Sai daqui. Aquele maluco tá ali ainda. Ninguém passou por aqui, ó. Esse caminho tá muito tranquilo, né? Lá nós já estamos cercando o frango aqui, ó. Médico, cadê você? Ah, o cara é médico, tá pedindo médico? Não, o cara... Nossa. Foi ali, cara. Que porra é essa? Caramba, não entendi merda nenhuma aqui, ó. Ah, ganhei assistência só, cara. 10 ainda. Deixa eu dar vida pro cara aqui, que ele tá na merda mesmo. Dá cobertura, irmão. Pronto. Quero ganhar uns pontos, cara. Vai, vamos. Putz, mataram o nego ali. Bom, então esse vídeo aqui, cara, é de teste dessa arma aqui, da Remington 870. Né? Isso é o intuito do vídeo, testar a Remington 870. Ave Maria, eu errei esse cara. É que eu tô ruim de mirar também, né? Então alguma coisa não tá ajudando. O cara de usa as 12 e eu ruim de mira, né? Então não tá dando muito certo aqui nossos matança matinal. Mas tá dando certo sim. Tá, mas não tá. O cara ali tá correndo contra a parede, né? Inteligente. Os caras estão invadindo a base deles ali, né? É uma boa ideia, né? Porque os caras acabam de dar respawn e fiquem vulnerável. Aê, mano. Esse não adiantou, não. O computador mesmo lagando ainda deu certo. Vamos lá. Beleza. Não. Opa, por que expulsaram o cara, mano? Caramba. Eu ia apertar F8, nem deu tempo, bicho. Ó, o cara lá matando geral ali. Nasceu. Deixa ele me camperar. Fica aqui com a mira trugo. Olha lá, tá matando. Corre, ajuda. Ele vai requerer recarregar. Beleza. Só foi uma, bem no peito. Aê, mano. Assim que eu curto. Ah, lá também só tem 3 malucos. Esse cara quitou tudo, né? Mais uma pra ficar esperto. Cara, nossa, esse cara deu um mortão no ar, você viu? O maluco voou uns 3 metros pra trás. Cara, essa arma aqui peitão e puxando a trugo, bicho. Não tem o que fazer. Ah, é trugo, eu tô falando errado. É emoji zero, mano. Trugo, acho que tô falando trugo desde quando eu comecei o vídeo, mas é emoji zero, né? Puxando essa emoji zero, então, você tem um poder maior ainda, bicho. Beleza, faz um double aqui. Corre dos caras que eles vão vir pra cá, vim pegar. Consegui fugir. Ah, mano, aqui é ligeiro e rasteiro, cara. E carrega o bagulho. Vamos sair por aqui de novo, não, tá vindo por ali. Ah, morri, não deu. Se eu errar o tiro, o cara me pega, né? Ele tá com automática. Tem nem como, bicho. Bom, vamos lá. Vamos voltar. Tô 15/6. Um frag bom. Também a gente tá humilhando os caras, né? Não tem nem como. Ah, filha da puta. Cachorro. Caramba. Teve uma atualização agora esse mês de dezembro aqui no North Face, cara. É, eles colocou um modo novo lá de copy, uns negócios legal, colocou as armas, né, três ou quatro armas novas, não me recordo muito bem. Mudou o som de algumas armas, de alguns negócios, né. O som do que eles mudou mesmo que ficou legal foi o som das Claymore, né. Eu achei que ficou bacana pra caramba. Morri, não, caramba. Nossa, que cara ruim, mano. Ah, filha da mãe. Como eu dizendo antes, eles mudaram algum som de algumas coisas, atualizou bastante, né? Tirou algumas coisas, colocou outras, e ficou legal o jogo, tá? Ficando legal. Se for comparar esse jogo há um ano atrás como ele era e comparar agora, cara, tá bem diferente. Evoluiu bastante, né? Putz, mano. Mosquei legal, o cara já tava com eu na mira. A arma que aquele cara também acha que tem de é cash, né? É uma 12 muito foda de cash. Ela é semi-automática. Essa aqui a cadência dela acho que é em torno de 80, algo assim. É, cadência ela não é muito alta, né? Você viu. Se for brigar com as 12, você perde. Então, tem que relevar, né? Mas o resto dela é bom. Deixa eu ver o que mais. O dano é alto. Você viu, nem puxa a mira e mata os caras. Se eu puxar a mira, então, ó. Se eu puxar a Moji Zero aqui, eu fuzilo todo mundo. É uma arma boa, cara. Valeu, mano. Já ia morrer aqui. 20 segundos pra acabar a partida e vamos ganhar, né? Vou sair na fotinha aí, 20/10. Tentar matar mais um cuzão aqui. Ou morrer, né? Vamos ver. Camperar é arte. Morrer faz parte. É, mano.
Oh, mas os caras tá levando tudo aqui, então não tem nem. Ó. Oh. Os coitados, os caras morreram tudo aqui já. Deixa eu voltar pra cá, que eles vão querer sair por aqui agora, né? Ou não. Morri. Puta que pariu. Ainda bem que não contou que o último que eu morri. Caramba. Mas é isso aí, mano. Ó. Esse foi o teste da arma, da Remington 870, né? Arma muito foda, muito boa. Vale a pena vocês tentar e pegar no Orbox, né? É, o bom dela é que é isso, né? Você não precisa destravar nada. E você pegar no Orbox é permanente pra você. Você nunca mais vai precisar fazer nada. Vai ficar no seu inventário para sempre, né? Só reparar. Mas de resto, cara, é tudo bom dessa arma. Ela tá de parabéns. A arma é muito boa. Recomendo aí, velho. Ó. Fiquei 21/10, né? Pensei que ia ficar mais ruim. Mas deu certo. Entrei em um clã novo aí. Os caras me convidou ontem. Eu tava lá caçando uma sala aí. Do nada entrei pro clã dos caras. Nem conheço os malucos ainda, vou tentar fazer contato com os caras. Se não der certo eu vou sair do clã, né? Mas vamos ver aí, vamos jogando cada dia, né? Nossa, já faz 1 milhão de anos também que eu tô nessa patente, né? Eu nunca upo, cara, tá foda o bagulho. Ó, deixa eu sair daqui da sala e mostrar as especificações da arma, né? Então é o seguinte, deixa eu reparar aqui. Ó, o dano dela é 648, o alcance é 5.5, a cadência 82, como eu disse, né? Cerca de 80. Precisão ao mirar é 74. Precisão sem mirar 60. Então com a mira ela aumenta bastante o dano, né? Então é recomendável sempre mirar. Capacidade do pente 8. E o bom dela é que ela não é que nem a VPR, né? Que é por cartucho. Você tem que tirar o cartucho e colocar um novo. Dela não, dela é por bala. Então se der, se tiver um tiro só na agulha, é, você vai pá, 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 mete as outras 8, as 7 balas certinho na hora. Enquanto você estiver carregando, você pode atirar, né? Não é que nem a VPR. A VPR, se for trocar o pente, tudo, se tiver trocando ali o pente forte, querer atirar, não dá, não tem bala. Essa aqui não, essa aqui você tá com uma bala na agulha só, né? Uma bala só. Você pode tá recarregando, aparecer um cara na sua frente, você pode atirar do nada. Então isso aí já é um ponto positivo pra ela, né? Bom, então é isso aí, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo. Deixe seu like, seu favorito, ó. Se inscreva no canal, você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo, gameplay comentado aí no canal. Falou, nessa fui. Abraço, tchau, até a próxima.